Tudo bem? Hoje, segunda-feira, dia 17 de agosto, vamos iniciando nossa semana, né? Vamos iniciar com a nossa aula de português. Conteúdo: gênero do substantivo. Então, gênero do substantivo. Vamos pegar o nosso livrinho de português. Vamos lá, gente, livrinho de português, página 159. Livrinho de português, página 159. Então, vamos lá. Página 159, gênero do substantivo. O substantivo pode ser classificado dois gêneros, masculino e feminino. Masculino, menino. Feminino, menina. Grande parte dos substantivos são biformes, ou seja, possui duas formas, uma para o masculino e outra para o feminino. Por isso é chamado biforme, ele tem duas formas. Então, a maioria, quer dizer que a maioria é dos substantivos que são biformes. A mudança do gênero desses substantivos é feita trocando o O pelo A. Exemplo, gato, gata, né? Então, é bem fácil a gente conseguir o gênero masculino e feminino. É só trocar o O no A. Mas, há outros substantivos biformes que são flexionados de maneira diferente. Eles têm, né, duas formas, um feminino e outro masculino. Só que não é apenas trocando a letra O ou a letra A, né? Como aqui, exemplo, galo, galinha, bode, cabra, homem, mulher. Diferente, não é, gente? Então, não depende só de trocar o O e o A. As palavras são diferentes, os substantivos são diferentes. Também existem substantivos cujo gênero não pode ser determinado por uma terminação ou flexão, sendo necessário o uso do artigo para conhecermos seu gênero. Há palavrinhas que não têm uma palavra para o feminino e uma para o masculino. Para que possa, a gente possa diferenciar um do outro, a gente tem que colocar o artigo na frente. Exemplo. Palavra dentista. Se o dentista é um homem, eu vou colocar o O na frente. O dentista. Se é uma mulher, a dentista. Então, não muda a palavra dentista, continua a mesma. Tanto para o feminino, quanto para o masculino. Só que eu vou diferenciar colocando o artigo na frente. O O ou o A. Em uma frase, o artigo vem antes do substantivo, né? São os artigos masculinos, o O, os, um, uns. E os artigos femininos, o A, as, uma e umas. Certo, gente? Então, vamos aqui. Vamos aqui, recordando aqui no quarto. Então, vamos ver. Vamos lembrar. Ele fala que a maioria, né, dos substantivos são biformes. Ou seja, ele tem um substantivo, é uma palavra diferente para o feminino e outra para o masculino. Tem algumas que é só mudar o quê? O O e o A. Vamos dar um exemplo aqui, ó. Menino, menina. Olha aqui, ó. Só mudei aqui, ó. Menino, menina. Não é? Se eu escrever, vou escrever aqui, o exemplo assim que ele deu ali também, ele deu o exemplo ali do gato, ó, gato, aqui o ó, e gata, uá, certo? Então, só vai diferenciar, ó, se é masculino ou se é feminino. Mas existem outros que não basta fazer isso.
Eu tenho um substantivo e uma palavra diferente um para o outro, tá? Como galo, galinha. Diferente, não é? Vamos ver outro aqui, diferente. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu ver aqui um legal aqui, um diferente do que tá ali. Vamos lá. Pai, mãe, não é? Pai, mãe. Vamos agora com outro aqui. Vamos ver aqui um outro. Homem, mulher. Também, não é? Não basta tirar, mudar uma letra. Tem que ser, é totalmente diferente um do outro, certo? Então, isso é o gênero. O que é o gênero substantivo? Gênero significa se é gênero feminino ou se é gênero masculino, né? Vamos aqui, vamos outra palavrinha aqui. Ó, não é nada. Irmão. Irmã, aqui ó, eu não troco aqui, ó, só ó, irmã, ó, retiro o ó, né? Vamos ver aqui outro. Padrinho, madrinha. Aluno, aluna, esse aqui é só trocar, ó, né? Diretor, diretora. Aqui eu acrescentei o A, certo? Ator. Atriz. Vamos ver. Professor. Professora. Aqui foi alguns que a gente separou só para poder a gente lembrar de alguns. Tá ok? Então, isso aí é o gênero, né? Então, determinar se é o gênero feminino, se é o gênero masculino. Então, o exercíciozinho, nós vamos fazer exercício. O exercício da página 160, tá? É só o exercício da página 160, referente a gênero do substantivo. Ok, crianças? Então, referente a gênero substantivo, página 160, tá lá na atividade também, tá? Agora, mas também vamos fazer uma interpretação de texto, tá? A interpretação do texto da página 153. Vamos lá, gente. Página 153. Colocando lá na página 153. Tá? É essa aqui, ó, esse texto aqui, a leitura em quadrinhos. Tá? Página 153. História em quadrinhos. História em quadrinhos. Vocês vão ler essa história em quadrinhos, tá? Vocês vão ler aqui, ó, página 153. Para ler. E vão fazer a página 154 e 155, tá? Então, vamos ler o texto da página 153, esses quadrinhos aqui, vocês vão ter que ler esse texto, tá? Essa história de quadrinhos, para poder responder a página 154, que é o estudo do vocabulário, e 155. Tá bom, crianças?
Então, esses vão ser atividades do livro, tá? São duas páginas referentes de interpretação de texto, referentes ao texto da página 153. E uma página de exercícios para a gente fixar gênero do substantivo, para exercitar, ok? Agora, vamos falar mais um pouquinho, ó, de quem? Do livro paradidático, gente. Então, vamos falar um pouquinho sobre ele? As Aventuras de Vini. A aula passada já falou, né? Que seria o livro, né? O livrinho paradidático que trabalharíamos agora no terceiro trimestre, certo? Então, vamos lá. As Aventuras de Vini e sua turma. Já vai ler para vocês. Vamos lá. Semana passada eu falei, né? Pra vocês lerem em casa, né? Agora já vai ler pra vocês. Vamos lá. A turma do terceiro ano era mesmo implacável. Não havia problemas que não resolvêssemos, nem situação difícil que não solucionássemos. Reunimos-nos toda sexta-feira à noite para tratarmos de assuntos interessantes para o grupo. Foram muitas aventuras. Na reunião dessa sexta, o primeiro assunto da pauta era o caso de Larissa. Vini, líder do grupo, começou a expor a situação complicada que tínhamos de resolver. Bem, amigos, Larissa está metida em grandes apuros. No passeio com a nossa equipe, ela perdeu o GPS do pai, que tinha sido um presente de sua madrasta. Com o próprio nome já diz, madrasta. Ela é uma megera. Pelo menos é o que nos diz Larissa. Vamos lá, outra parte. Vamos lá. Não fale assim, Vini. Isso não é um conto de fadas. É só garantir que Dona Olga. Ó, posso garantir que Dona Olga é uma senhora adorável e tem muito carinho por Larissa. Ela apenas ficou chateada com o ocorrido, disse Aninha. Logo em seguida, chegou Larissa. E aí, pessoal, o que faremos para encontrar o GPS do meu pai? Perguntou. Ainda estamos resolvendo o que iremos fazer, disse Lívia. Esse é a bruxa... Quer dizer, sua madrasta tiver lançado um encantamento para esconder o GPS, só para colocar culpa em você, Larissa, disse Júlia. Júlia, você tem muita imaginação. Dessa forma, não iremos ajudar, disse Vini. E começou cada um a dar sua opinião, até que Leandro propôs fazermos uma busca no acampamento. Aí tá, ela teve uma ideia. A turma toda já vasculhou na escola e ninguém viu nada. Então, levaremos uma lanterna para o acampamento. E não sairemos de lá enquanto não acharmos. E lá fomos nós para a nossa missão. Vasculhamos tudo. Em uma das trilhas, o que encontramos completamente sem bateria? O GPS, claro. A missão cumprida. Mas o caso que mais nos deixou inquietos foi mesmo o do Everton. Ele morava longe da escola e passava sempre por uma casa muito estranha, que estava sempre fechada. Não havia outro caminho para ir e vir do colégio sem passar por ela. Ele estava muito assustado e pensando até em mudar de escola. Não poderíamos deixar de averiguar e solucionar o problema do nosso colega. Numa sexta-feira muito especial, reunimos-nos para tratar do assunto da casa mal-assombrada da Vila do Sá. Lara perguntou se as meninas poderiam ir dessa vez, mas os meninos, em uma só voz, responderam, não.
tarefa dos meninos e das meninas. E esta é de responsabilidade dos meninos, disse Vini. Acho que vocês estão com medo e não querem que a gente veja a reação de todos quando chegarem a casa mal-assombrada, disse Lara, em tom de reclamação. Pois então, meninos, vamos mostrar a nossa bravura, exclamou Vini. Levantamos acampamento e partimos rumo ao desconhecido. Quando chegamos, constatamos que realmente havia algo muito estranho lá. Batemos na porta, toque, toque, toque. Não ouvimos resposta. Quando, de repente, a porta se abriu. Uns quiseram voltar, mas a maioria quis ir adiante. Então, foram eles, ó. Corajosos. Entramos lá. Há muito tempo não havia passado ninguém ali. A poeira e as teias de aranha atestavam isso. Miguel disse que em casas como aquela havia sempre uma bruxa horrenda que gostava de cozinhar crianças curiosas e era melhor voltarmos. Eles lá na porta, com medo de entrar. O medo estampado no rosto dele era comum a todos nós. Nós dividimos em grupos. Um iria subir as escadas para procurar os quartos. Outro procuraria na cozinha e varanda. E outro no porão. Vamos lá, pessoal. Quem quer procurar lá em cima? Disse Vini. Mas ninguém respondeu. Tá legal. Quem quer procurar no porão? Continuou. Nada de resposta. Bem, então vamos sortear. O grupo do porão será o de Everton e o de cima será o meu. E o daqui de baixo, o do Leandro. Everton quis desistir, mas era tarde demais. Antes que nos dividíssemos, começou um temporal daqueles que só vimos no filme de terror. Forte e suficiente para fechar as portas. Os raios iluminavam a casa, fazendo contraste com aquela escuridão que os cercava. Ai, cheio de medo lá, ó. Eu querendo disfarçar o pavor que se apoderava de nós, fiz uma proposta para que esperássemos a tempestade passar e procurássemos todos juntos. Lembrando-nos de que a coragem sempre foi o nosso lema. Então, fomos até o fim. Esperamos a tempestade passar e de mãos dadas fomos entrando em cada cômodo daquela funesta casa. Quando nos aproximamos do porão, ouvimos um grito estridente. Paramos estatelados. Era o Everton, que afirmava insistentemente ter visto um fantasma. Onde está? Dissemos num coro. Ali, perto da madeira. Os olhos são bem brancos. Com muito cuidado, fomos até o local. O que encontramos? Um pedaço de tecido preto e branco, bem no local indicado. Ufa, respiramos. Aqui, ó. Não era nada, Everton, disse Vini, com sua pose inabalável de líder. Vasculhamos a casa toda e não havia absolutamente nada. Nem bruxa, nem fantasmas. Era só uma casa velha e abandonada. Agora, Everton poderia ir sem medo para a escola. De volta para casa, ficamos muito orgulhosos por termos resolvido mais um problema da turma do terceiro ano. Hein? Então, essas são as aventuras de Vini e sua turma.
tá? Então, hoje a tia deu uma leiturazinha, né? Leu para vocês. Vocês já, em casa, né? Com certeza já tinham dado uma lida, né? Então, a partir da semana a gente vai vendo outras atividades para a gente fazer, tá? No paradidático, ok? Então, agora vocês vão lá. Agora vocês vão lá fazer as atividades, tá? Então, é a atividade para fazer a página 160, referente a gênero substantivo. E a página 154 e 155, que é de acordo com o texto da página 153, que vocês também vão ler. Ok, crianças? Então, vamos lá nas atividades.